Agora aqui é a hora perigosa, né? Se incomoda demais com essa franquia. Incomoda um pouquinho, certo? Posso? Pode. Precisa. Posso passar pro outro? Normal, né? Normal. É reflexo. Daqui a pouco a gente mostra, fala o resultado. É quanto tempo? Mais ou menos 2 horas. E aí, pessoal, boa tarde, né? Voltando aqui com vocês. Como vocês viram aí no vídeo, no início do vídeo, eu fiz o teste para Covid, tá aqui em minhas mãos, né, pessoal? Já tinha feito uma vez esse teste, o mesmo, lá no mesmo laboratório, quando eu tava sentindo a dor de garganta e alguns sintomazinhos leves da outra vez, né, da primeira vez, mais ou menos um mês atrás, né? Eu já tomei a primeira vacina da AstraZeneca, né, a primeira dose da vacina eu já tomei. E vai fazer 20 dias, né? 20 dias que eu tomei a primeira dose. Se não me engano, é 20 dias. É, acho que sim, né? Pela minha base, essa base. 20 dias. Aí fui lá em meu conselho hoje, fiz de novo o mesmo teste nasal, né? É, que coleta fluidos. Deixa eu ver o nome aqui, certo? Se é fluidos mesmo. É isso aí, praticamente. É, material SWAB da nafofaringe, no caso, né? E o resultado, pessoal, deu positivo. Deu positivo aqui, ó. Deu resultado reagente, no caso, né? Então, eu tô com COVID-19. Mas não desenvolvi, digamos assim, caso grave, no caso, né? Não desenvolvi sintomas graves. Somente o que eu senti foi a perca do olfato, né? Do cheiro e o sabor da comida, das coisas. Né? Para vocês terem ideia, eu gosto muito de pimenta. E a pimenta que eu tenho aqui, em alguns cantos o pessoal chama pimenta de bode, parece. Ou é pimenta biquinho. E ela tem um cheiro muito, muito forte. Eu espremi ali ontem e não senti nada, né? Aí o pessoal vai dizer: William, mas tu tava assim, e falasse que foi depois da fogueira. Pessoal, eu pensando aqui, depois que a pessoa tem um resultado positivo, a pessoa pensa, começa a lembrar de quando sentiu, né, alguma coisinha. No domingo, que eu ajeitei minha cacimba, lá você lembra que choveu e tudo, peguei chuva, à noite me deu uma dor de cabeça muito forte. Isso consistiu pela segunda, né? Mas como eu tomava dipirona, eu só tomo dipirona, passava e eu não sentia mais, né? E eu acho que foi na quarta, da quarta para quinta noite, dia da fogueira, eu acho que piorou por causa do frio da noite, né, da fumaça, da poeira, bebida e tudo. Eu acho que por isso que piorou um pouco e eu vinha a sentir esses outros sintomas, no caso, né, evoluiu um pouco, mas eu só tava sentindo essa dor de cabeça e tudo, como o pessoal lá falou. Tem gente que não desenvolve nada, né? Os casos que não desenvolve nenhum sintoma, mas passa. Mas até a gente ficava brincando aí: William, que tá de máscara aí, não sei o que, não sei o que, não sei o que. É, eu tava porque tava com medo de passar pra alguém, no caso de ser, né? E esperei a data certa hoje, né? Pra ir fazer o exame. Fiz e deu positivo. E como é que se fala? Tomei todos os cuidados quando tava em casa, na casa da minha avó, né? É, não chegava perto do bebê da minha irmã, apesar dela já ter ido pra Palmeira de novo. Mas eu não chegava perto do bebê, né? Nesse dia que eu tava ruim. Tava de máscara em casa também, né? Não tirava nem um minuto da casa de vó. E agora que recebi o resultado, eu fiz a fase nas contas dos primeiros dias que apareceu os primeiros sintomas. Se foi no domingo e na segunda, contamos já segunda passada, né? Dor de cabeça, dor no corpo, essas coisas.
que eu pensava que era por causa do serviço da cacimba, e creio eu que já era por causa da Covid, né, da infecção, contando, se for na segunda, hoje faz 7 dias, né? Segunda-feira passada, uma semana certinha. Hoje não, hoje é terça já. Hoje é terça, pessoal, né? Ó, então já faz um bom tempo. Então eu vou passar mais o resto dos dias da quarentena todinha aqui em casa, isolado, né? Se precisa dar alguma coisa. Cheguei agora já, trouxe algumas coisas de Rainha Isabel da casa de vó, pra ficar aqui em casa, alguns mantimentos. Se precisar alguma coisa, eu peço pra alguém comprar, né? E trazer aqui. Caso precise se deslocar pra ir pra Rainha, eu vou usar máscara, claro, né? Mas eu pretendo ficar a quarentena todinha aqui em casa, que é o correto a se fazer, né? Peço também ao pessoal que teve contato, não só comigo, né? Tem outras pessoas aí que estão gripadas e tudo também, que é bom fazer isso aqui, viu? Pra ter a certeza, pessoal. Eu já avisei algumas pessoas que eu tive contato, assim, conversar só, no caso, né? Pra ficarem ligados também, porque, como você fala, é invisível, né? Eu nunca ia saber que eu tava com isso se eu não tivesse a preocupação de fazer, porque tem gente que diz, ah, não, isso é uma gripe, isso é uma besteira, não sei o que, não sei o que. Pra mim, que já tomei a vacina, a primeira dose, tenho 23 anos, só tenho um problema de asma, que ataca às vezes, não foi nada, né? Não tá sendo nada grave. O olfato e o cheiro, o pessoal falou lá que volta de acordo com os dias se passando, né? O cheiro um pouquinho de pó de café eu já tô sentindo, né? Aí o paladar vai voltando com o passar dos dias também. Então, é uma coisa que é um sintoma fraco, né? Leve, mas que para outra pessoa pode ser perigoso. Então, eu vou me manter aqui em casa, né? Vou gravar para vocês, ficar gravando para vocês aqui. Não preciso sair para nenhum canto. Espero que a internet me ajude. A internet tá muito boa esses dias. Espero que continue também, né? Já fiz o vídeo de ontem aqui, né? Não vou fazer jantar hoje. Vou ficar gravando, mas não tô sentindo nenhum efeito colateral mais forte, né? Então não vai me impedir de fazer nenhum serviço aqui no sítio. Só evitar horário quente, essas coisas, né? E chuva também. Tá nublado para chover. Vou girar a câmera para vocês daqui a pouco. Mas é isso aí, pessoal. Então, testei positivo, né? Se cuidem, viu? Muita gente diz se cuide, se cuide, se cuide. Mas a pessoa só se cuida quando pega, né? Mas, graças a Deus, não foi nada. Não tá sendo nada, né? Espero também, como lá em casa eu tava sempre de máscara, ninguém sentiu nada e tá todo mundo já vacinado, pelo menos com a primeira dose da vacina, né? Meu avô e meu avô já tomou as duas, minha avó tomou uma, todo mundo, o restante já tomou uma. Agora só falta a segunda dose. O pessoal falou também que por causa da primeira dose também já dá um reforço muito grande na nossa imunidade, né? O nosso corpo já vai ter como se defender dos vírus caso seja infectado. Então é isso aí, pessoal, viu? Tô bem, graças a Deus. O pessoal tava muito preocupado, mandando mensagem e tudo no Instagram, no WhatsApp, nos comentários também. Eu tava dando uma olhada. Mas tô bem, tô tranquilo, graças a Deus. Vou ficar por aqui, manter minha quarentena. E se Deus quiser, logo, logo a gente tá bom aí pra passar mais uns dias, pra gente voltar com nossos vídeos, almoço, com tudo, com a galera, graças a Deus. Sempre com os cuidados, beleza? Então é isso aí, fiquem todos com Deus. Um grande abraço. Lá para setembro eu tomo minha segunda dose da vacina. Mas é isso aí. Beleza, pessoal? Fiquem com Deus. Vou girar a câmera agora e mostrar para vocês como tá o final de tarde aqui no sítio. Beleza? Pessoal, aqui tá o resultado, né? Meu nome, ó. Vendo? Data de nascimento aí. Minha idade certinho. Convênio particular. O resultado aqui. Reagente, no caso, né? O tipo de material coletado aí. Fiz hoje pela manhã, né? O resultado sai rápido lá, né? Atendimento legal, gostei, já recomendei uma vez. Recomendo para vocês aqui da cidade que precisa fazer, né? Pago, o pessoal vai perguntar quanto foi, William. Foi R$180 esse exame, pessoal, né? Porque se fosse para esperar o resultado do SUS, eu teria aqui no hospital, né? Esperar 10 dias para fazer o de sangue, depois voltar lá de novo. Eu resolvi fazer logo esse, né? Que é mais rápido e para tirar logo a dúvida e vim para cá me isolar com meus cachorrinhos. Tem que ficar até de longe, né, pessoal? O pessoal disse que pega também em animais. Vou fazer a comidinha deles daqui a pouco. Né, Duque? Né, Duquesa? Duquesa tá ali mordendo ela mesmo. Né, Cornélia Amélia? Olha como tá o final de tarde aqui hoje. Foi um dia de sol. Varri ontem os terreiros todinhos aqui, né?
Girassol ainda tão bonitão. Girassol mesmo, o sol tá se pondo, de manhã ele tava pra lá. Mas como... Isso é o quê? Acho que é abelha roendo ele, pessoal. É normal, eu acho, né? Estão todos florados, ó. Então é isso aí, eu acho, no vento de chuva que tá. Com certeza vai chover hoje à noite, né? Vê se quando tá caindo uma gotinha já. Esses aqui já estão começando a florir. Na beira da calçada. Acho que estão ficando roxo, ó, depois da ureia, tá vendo? Poucos dias estão ficando roxo escuro. O adubo serviu aí. Então, pessoal, é isso aí, viu? Só para esclarecer para vocês, viu? Fiquem todos com Deus. Um grande abraço e até o vídeo de amanhã, se assim o nosso bom Deus permitir. Com a novidade do sofá que eu falei para vocês, né? Amanhã.